E aí, pessoal? Estamos de volta aqui com os padrões rítmicos, né? Os padrões para você tocar bem suas músicas sem sair fora do ritmo, né? Tem que estar dentro do ritmo aí. Então, nós estamos vendo os ritmos com a pulsação quaternária. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, né? Já vimos o twist. Vamos recapitular. Que era só para baixo e para cima, né? Ok. Pode ser com a mão também, ó. Então a dica é não tenta tocar a música logo de cara, né? A gente tem que fracionar as coisas, né, para criar uma habilidade, ok? E trabalhar os fundamentos, né? A pessoa que quer correr, por exemplo, 5 quilômetros, ela não sai correndo 5 quilômetros, né? Ela tem que ter um preparo, ela vai aos pouquinhos, né? Pessoa que quer emagrecer, ela não perde 10 quilos numa semana, ela demora, né? E a música é a mesma coisa, ok? Então, fizemos o twist. Pega um acorde só, fica nele lá. Depois você pode pegar dois acordes, geralmente acordes que tem a ver um com o outro, né? Ok? Aí depois você vai acrescentando mais acordes. Toca mais devagar. Esse foi o twist. Mas hoje a nossa aula vai ser o Rock Balada 1. Que é um pouquinho diferente do twist, né? Mas é um detalhe só que faz toda a diferença, ó. Então, são quatro tempos. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Você vai fazer um. E o primeiro é só para baixo, ó. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. E o tempo dois, o três e o quatro, você vai fazer. Entendeu? Vai fazer 2 e 3 e 4 e. Vai descer com o indicador e subir com o polegar. Então você vai fracionar o negócio. Vai fazer 1, 2 e 3 e 4 e. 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 1. É muito importante essa batida bem precisa. Então marque o ritmo no pé, use um metrônomo, baixe um aplicativo aí, toca junto, né? Para você não se perder. E fica num acorde só, né? Boa parte das músicas vão ser nesse ritmo, né? Hello, hello, corazón, separei maçã. Então, rock balada 1, que pode ser pop balada, o nome não importa, mas o importante é essa batida, né? Então, todas as. A maioria dos pop rock são nesse ritmo aí. Tá? Ok? Então, oh, life is bigger than you, Então, quando você for ouvir uma música, é muito importante ouvir música, você já tenta marcar o ritmo também, conta, um, dois, três, quatro, e já associou, opa, essa música eu posso tocar no rock balada, essa música eu posso tocar no country, né? Para você se acostumando já com a batida da música, ok? E pega um, dois acordes, né? E trabalha. Essa.